Salve, salve galera, seja muito bem-vindo ao canal da Nano Export. Meu nome é Anderson Silva e hoje eu tenho um vídeo que vai mostrar para você a qualidade desse produto Smoop. Toda vez que eu fazia vídeo, meus vídeos saía tremendo, recebia muitas reclamações e as pessoas não gostavam da qualidade. Porque quando você vai fazer um vídeo que você corre, você anda, muitas vezes a sua câmera faz movimentos indesejados. Movimentos que você não deseja e movimentos que você fica muito bravo. Então você gasta muitas horas do seu dia para fazer a edição dos seus vídeos. Eu paguei desse produto na empresa Best Buy aqui nos Estados Unidos, o valor de $89 e até agora estou adorando, galera. Então eu vou abrir com vocês para vocês saberem como é esse produto. Vem comigo! Então galera, eu recebi esse produto, eu abri ele, já fiz alguns vídeos e o negócio funciona mesmo, mas eu gosto de colocar na caixa de volta para que possa proteger. Então esse é um produto muito bom, eu vou abrir junto com vocês, ou reabrir, porque já foi aberto já. Eu gostei demais, indico ele. Então como vocês podem ver aqui, ele vem dessa forma, tem um cabo USB. E tem um produto dentro dessa caixa, ou dessa proteção dessa capa, parece uma guitarra ou um violão, mas não é. E também tem um manual, assim vai ajudar você a fazer a equilibração do produto, que você tem que equilibrar com o seu celular. É um produto pesado, este é o produto, como vocês podem ver. Então... eu gostei novamente, eu vou mostrar para vocês como funciona, eu só vou tirar a capa do meu celular porque com a capa fica muito pesado. Ao você colocar o seu celular, na verdade eu já configurei, eu vou fazer outro vídeo posteriormente para mostrar para vocês a configuração, mas você coloca o seu celular e ele vai ficar assim, porque está desligado. Você liga o produto, deixa a luz acender. Dessa forma, a luz vai acender e ele vai, então, já colocar o seu celular na posição de fazer os vídeos. Você pode ver que eu mexo aqui e nem parece que o celular está mexendo, porque essa movimentação que ele faz, ele ajuda com que a sua gravação fique estabilizada. Então, galera, é muito bom, vale a pena mesmo comprar. Vocês vão gostar. É um produto um pouco pesado, mas no próprio produto ele tem a opção para você fazer a movimentação do seu celular para cima, para baixo, para esquerda, para direita, e por isso que o vídeo não treme. Então você pode ver que não está tremendo, eu estou andando de bicicleta e o negócio é show de bola, galera. Então não esqueça já de deixar aquele grande like, pois isso ajuda muito o nosso canal a crescer. Também peço para que você se inscreva no nosso canal, para que possamos ajudar a comunidade do YouTube a crescer, para mostrar para o YouTube que vocês estão gostando dos nossos vídeos. Galera, abraço e sucesso para todos. Tchau, tchau.